Fala aí, pessoal, tudo certo? Olha a figura que eu tenho ao meu lado aqui. A gente vai fazer uma entrevista especial, estreando as matérias especiais nesse canal do YouTube. A gente vai conversar sobre o Internacional. Eu tenho o técnico do Inter, Odair Hellmann, que foi assunto, foi objeto das principais discussões em relação à temporada do Internacional. Alguns momentos bons, alguns momentos ruins, algumas controvérsias, pessoas querendo que ele continue, algumas que têm restrições ao seu trabalho, enfim, aquela coisa toda que acontece no futebol e a gente sabe como funciona. Em primeiro lugar, Odair Hellmann, é um prazer ter o amigo ao lado aqui, uma honra ter o amigo, e eu faço parte daquele grupo que acha que boa parte do Internacional ter reconsiderado e reconquistado a autoestima nessa temporada tem a ver com o trabalho do amigo. Eu acho, defendi a permanência, que parece estar encaminhada, e eu acho que o 2019 promete muita coisa nesse processo que ainda é de reconstrução e que tu esteve envolvido até o pescoço, sem que as pessoas entendessem exatamente, Odair, que era um processo de reconstrução. O ano foi forte para ti. Imagino que o final do ano seja de reflexões importantes ao que foi essa temporada, que provavelmente na vida pessoal e profissional deve ter sido uma das mais importantes da tua existência, né? Primeiro, Baldassi, um prazer estar aqui, a recíproca é verdadeira, eu te respeito muito como profissional, entendeu? Porque para mim o trabalho que tu faz é diferente, é diferenciado e diferente, por isso que machuca. Geralmente as pessoas não batem em prego que está dentro da madeira, né? Geralmente elas batem no prego que está como expoente, então tu sabe bem disso, vive bem isso no teu dia a dia. Mas vamos lá, realmente foi um ano difícil, um ano de reconstrução, na verdade, a reconstrução, porque quem não quer usar essa palavra, que use outra, mas simplesmente o Internacional veio dos seus dois piores anos da sua história, simples. Não vamos ficar aqui falando, buscando coisas negativas e outras coisas, mas foi os dois piores anos da história, por quê? Porque caiu para a segunda divisão e teve que voltar, obrigatoriamente, voltar rapidamente, independente se jogasse bem ou mal, voltar para onde ele nunca deveria ter saído. E aí todo mundo sabia, ou quem queria saber, é que um ano após isso ia ser um ano de desconfiança, um ano de dificuldade. O clube passa por dificuldade financeira, o clube não tem dinheiro para fazer grandes investimentos, tivemos que ter criatividade, mas fazendo uma avaliação do processo, do todo, que é onde a gente tem que fazer com tranquilidade, eu vou te dizer com a maior sinceridade do mundo, o ano não foi excepcional, não foi, porque para mim, que trabalho há muito tempo no Inter, são 20 anos, 10 como atleta e 10 agora como membro de comissão técnica e agora há um ano à frente como treinador, seria excepcional para todos nós se fôssemos campeões brasileiros. Aí fecha na excepcionalidade. Agora, fechar um ano vindo da segunda divisão, não sendo campeão, reestruturando a equipe, reestruturando o clube, chegar em terceiro lugar do Campeonato Brasileiro, disputar até faltar 2, 3 rodadas, pau a pau com qualquer clube, com todos os clubes. Às vezes com alguma dificuldade, mas na maior parte do tempo jogando bem. Dentro de casa, fazendo, mandando em casa. Como quem diz, pô, voltamos a mandar em casa. Quem manda na minha casa sou eu. Quem manda no Beira-Rio é o Inter. Sempre houve esse respeito e nós resgatamos novamente. Perdemos 2 partidas no ano no Beira-Rio. Então foi excelente ano. Ninguém está comemorando, nós estamos comemorando, vamos fazer festa e vamos sair na rua de carro alegórico e comemorar a vaga para Libertadores da América, o terceiro lugar. Não, nós estamos comemorando a reconstrução do processo de autoestima, de uma ideia de jogo, de uma maneira de jogar. Dessas coisas todas se a gente tem que falar com realidade. Aí entra outra coisa, sobre maneira de jogar. Tu foi anunciado num sábado do ano passado e no domingo pela manhã nós conversamos ao telefone. E tu me dissesse o seguinte, agora eu posso cometer sem confidência porque já passou um ano. Tu me dissesse o seguinte, eu tenho que botar a bola no chão de novo. Eu tenho que fazer o time recuperar uma cultura tática que é a cara do Internacional. Ou seja, a reconstrução também era isso. Sim. O Internacional há 3 anos tentava se reencontrar na sua forma de jogar e não conseguia. Esse processo talvez tenha sido um dos mais complicados, não foi? E esse processo é lento. Para você construir uma maneira de jogar não é da noite para o dia. E aqui, o porquê antes? Antes foi muitos treinadores, cada um com a sua maneira. Ninguém consegue implementar uma maneira de jogar em 2 meses, 1 mês.
Tu tem 20 dias de pré-temporada, 16 dias de pré-temporada, começam os jogos e tu, você tem menos tempo para treinar, não é ali que vai se... É durante o processo de médio e longo prazo é que você vai conseguir convencer os jogadores aquela ideia de jogo. Primeiro precisa ter conhecimento total do grupo, saber quais são as características, o que, que aquele grupo tem de potencial maior. Não adianta você ter uma ideia de jogo e o grupo não te oferecer aquelas características. Então tudo isso a gente fez essa análise no primeiro momento e sabíamos que o processo ia ser de médio e longo prazo. Tanto que no início passamos dificuldades. Nos pegaram no momento na reta final do gauchão, num dos piores momentos, porque perdemos Damião e Pottker, que já estavam alinhavados dentro de uma, ataque titular todo. Dentro de uma maneira de jogar. É, a Copa do Brasil também, naquele processo. E aí foi se agregando jogadores durante esse processo. As negociações foram acontecendo, a direção foi muito criativa e conseguiu fazer boas negociações. O grupo foi encorpando e nós encontramos uma maneira de jogar, encontramos uma ideia de jogo. E ela se confirmou dentro do campo e aí está aí o Campeonato Brasileiro feito de forma regular. Então eu acredito nisso, eu acredito em método, eu acredito em treinamento, em processo, eu acredito nas observar as características dos jogadores para buscar a melhor característica numa ideia de jogo, sempre eu respeitando a característica histórica do clube, tentando buscar a sua identidade. E eu acho que a gente buscou muitas coisas, conseguiu muitas coisas, mas num processo, num time, onde você perde jogadores, sai, entra, é sempre um processo de continuidade. Eu costumo dizer assim, vamos corrigir ganhando. Boa. Né? Porque senão não dá tempo de corrigir. Claro, os caras, tu sai e vem outro para corrigir. Em determinado momento tu fizer o seguinte, em determinado momento tu encontrou uma solução de movimentação do time com o Luca no time. Sim. Aí daqui a pouco o Luca caiu de rendimento, saiu do time, daqui a pouco saiu do Inter. Sim. E aí tu teve que encontrar soluções para isso. Aí tu bota o Nico Lopes circulando numa área intermediária do campo, que é onde ele queria jogar e tinha jogado no Nacional e ninguém tinha feito até então. Quer dizer, tu foi reconstruindo, a partir de determinado momento no Campeonato Brasileiro, tu começou, tu continuou o processo de reconstrução, mas aí com resultados, que aí ficou mais fácil, sim, né? Sim, e o resultado traz confiança, gera confiança externa no torcedor, nas pessoas, passa a ter maior credibilidade, acreditar mais no trabalho, o resultado faz com que o ambiente interno também se fortaleça, porque diz, pô, vamos assim, que é assim que nós vamos conseguir, e realmente foi isso que aconteceu. E mesmo nos momentos de derrotas, ali naquelas derrotas do gauchão e coisa, internamente nós tínhamos uma análise do que nós estávamos produzindo, jogando. Só que nós não podíamos externar isso, por quê? Porque o placar não estava a nosso favor. Perfeito. Tá? Ninguém vai jogar isso. Nós somos realistas e respeitamos o torcedor. Ninguém vai tentar convencer o torcedor que quando você perde, ah, que você está fazendo. Não, você tinha que ter um discurso. É a questão do resultado. Exato. Tu pega hoje assim, ó, o Grêmio foi campeão do Campeonato Gaúcho e o Inter foi sexto. As pessoas não vão lembrar que o Grenal que decidiu a passagem do Grêmio e a não passagem do Inter, o Marcelo Groy estava fazendo cera até os 45 do segundo tempo. Se tivesse mais 5 minutos de jogo, o Inter faria o outro gol que lhe daria a classificação e mudaria toda a história, né? Não, dos 6 tempos, Baldasso. Dos 6 tempos, 4 tempos, nós somos melhores bem melhores. Sem bem dúvida. Mais consistentes e bem melhores. Mas o placar não trazia essa evidência. E é o que fica, né? Então, e é o que fica para fora. É. E tem que ficar para dentro também. Né? Porque uma derrota ela tem que doer e ela tem que te trazer situações para mexer, para que você corrija rapidamente e busque as vitórias. Mas ali se fez um diagnóstico, nós tínhamos o diagnóstico de que se nós produzíssemos aquilo ali com uma constância de 90 minutos contra adversário, nós estávamos enfrentando o campeão da América, o time mais melhor estruturado, mais tempo jogando junto, com mais entrosamento. Então se ali tu enfrentou aqueles caras daquela maneira, por que que tu não poderia enfrentar Flamengo, São Paulo, Corinthians? Só que precisava ter a convicção de continuar, que certamente a gente ia colher em cima daquilo ali. Duas questões mais pessoais em relação às decisões tomadas pelo profissional auxiliar técnico, então, do Internacional há bastante tempo, com o trabalho competente, Odair Hellmann. Mesmo que tivesse aquela história de que há um comprometimento do clube, de que se o Odair não der certo como treinador, ele volta a trabalhar. A gente sabe que essas coisas não funcionam assim, não haveria clima para... Tu colocou tudo na reta, né, Odair? Tu colocou tudo na reta. Tu sabia que um trabalho, uma história no Internacional poderia estar acabando se não desse certo como treinador profissional. Tu tinha consciência desse risco naquele momento? Tinha consciência total. E consciência e clara evidência que... Se eu, como treinador, recebendo a oportunidade efetivado, não der certo, as coisas não acontecessem, os resultados não aparecessem, eu ia sair, ia vir outro profissional e eu ia ter que seguir a minha vida.
ia ter que pegar meu bonezinho de novo. E aí ir para a estrada, como sempre fiz na minha carreira, e lutar como todos nós lutamos, em busca dos nossos objetivos, dos nossos objetivos profissionais. E era isso que eu ia fazer, porque eu tinha consciência que outro profissional vindo para cá, outra comissão técnica vindo para cá, não ia conseguir, não ia me aceitar a trabalhar ali. Porque fica desconfiado, fica aquela desconfiança, e eu também já tinha colocado na minha cabeça, no momento da oportunidade, que eu ia dar minha vida para que desse certo. E foi o que eu fiz, mas que se não desse, eu ia seguir o meu caminho. Por que que o Rio Grande do Sul tem a cultura de não gostar de profissionais com pouca experiência? Por que que a torcida no Rio Grande do Sul tem essa loucura pelo consagrado, pelo medalhão, pelo tal do estofo, que às vezes é baseado no histórico que recente sequer existe? Isso te magoa? Não magoa. Eu recebo isso como uma cultura... Né, das pessoas, uma opinião misturado com a cultura. Isso, cada um tem o seu pensamento, pensa da maneira que acha que as coisas são melhores, as escolhas, mas eu respeito, eu tenho o maior respeito pelos torcedores, respeito pelas pessoas. Agora, as pessoas precisam começar, né? Os experientes que são hoje também começaram, né? E para eles ganharem, eles também perderam. E aliás, no futebol, acho que tu perde mais do que tu ganha. O que significa é o seguinte: quando tu ganha, tem que marcar. O Internacional, o Fernando, por exemplo, vamos pegar um exemplo do Fernando, né? O Fernando também perdeu. Né? Claro. O Fernando. Mas só que estava na gestão que foi campeão mundial, estava na gestão que foi campeão da Libertadores. Primeiro da América. Ano ele quase caiu para a segunda divisão. Marcou, marca, ganhou títulos, outros títulos também. Mas então, a gente tem que ter essa consciência que futebol, a gente perde muito. Mas a vitória tem que valer a pena, o título tem que valer a pena porque ele marca. Então essa consciência eu tenho, respeito, e sei que estou no início de carreira, receberei a primeira oportunidade, mas aí eu pergunto para ti, eu tenho essa resposta para mim. Você recebeu uma oportunidade num clube do tamanho do Inter, há 3 jogos de subir para a Série B, porque não tinha subido ainda, tá? Poderia ali perder. Pronto, contra o Oeste, podia ter perdido, claro. Eu já nem ter. Claro. Então ali foi feito uma... Os jogos, foi feito as vitórias, o empate que precisava contra o S, as outras 2 vitórias, e subimos. E depois um trabalho de desenvolvimento lá desde o início, num clube grande, que vinha dos seus dois piores anos da história. Aí eu acho que eu dei conta do recado. Acho no mínimo. Né? Acho que sim, mas tem que trazer um técnico de estofo para a Libertadores, então... porque o Daír não tem estofo, né? É, mas aí é a opinião, né? Eu respeito a opinião de cada um. Mas eu acho que o campeonato que nós fizemos é um campeonato sólido, de consistência, mas as escolhas, né, Bonasso? É. Uma vez eu ouvi uma entrevista do Magrão, ex-volante do Inter, falando sobre o Roger, técnico, que era seu técnico no Novo Hamburgo naquela época. E alguém perguntou para ele o seguinte: jogadores como você, Magrão, que ganharam tudo na vida, vocês respeitam um treinador que está começando? E aí ele disse uma coisa que eu nunca mais esqueci: que jogador de futebol não respeita currículo. Jogador de futebol respeita quem ele percebe que manja do negócio. Jogador de futebol vê o dia a dia e percebe, opa, esse aí conhece. É aí que o jogador respeita. Esse é o teu sentimento também? É, jogador de futebol respeita algumas coisas. Eu, quando passei de auxiliar para treinador, já tinha o convívio com eles, já tinha o respeito, mas fui lá na primeira reunião que fiz com eles e disse o seguinte: eu não vou aqui pedir respeito a vocês, ó, me respeite porque eu sou o treinador do Inter. Isso não consegue nada, tu não consegue. Porque respeito não se pede, respeito se conquista. Com atitude, com decisões. E treinador toma decisões todos os dias, decisões difíceis. Joga, não joga. Eu passei 3 meses assistindo filme, olhava pra televisão, vi o Danilo Fernandes num quadro e o Lomba do outro. Decisão fácil de tomar? Ah, imagina. Decisão fácil? Imagina. Entendeu? Ia tu bater esse pepino de novo. Eu ia olhar um filme e tava o Netflix, eu disse, vamos botar um com o Netflix, né? Daqui a pouco apareceu o Lomba e o Danilo. Lomba e Danilo. Então são essas situações que acontecem no dia a dia que independe se tu é jovem ou experiente, elas vão aparecer. E aí precisa tomar decisão. Yeah. Entendeu? Então esse o dia a dia foi a conquista de um respeito maior ainda da convivência, e jogador respeita conhecimento. Jogador respeita conhecimento, respeita o treinador que os respeita, sabe, que os defende, que os passa confiança, pode ser com nome ou sem nome. Se vier alguém e começar externamente a expor eles, expor os atletas, passa dificuldade.
Porque o jogador quer ser protegido, precisa ser protegido. Por quê? Porque ele está em constante avaliação, Baldo. Você é o único, talvez a única profissão que quarta você é herói e domingo você é vilão. E na outra quarta, imagina a cabeça do cara e diz, cara, quem sou eu? O da quarta ou do domingo? E se tu não tiver um cara lá, um treinador que diz, não, cara, tu não é nem um da quarta e nem um do domingo, tu é esse aqui, vem comigo, vai, faz assim, acredita nisso, acredita no teu potencial, vamos em frente, eu vou te segurar, eu vou te defender, eu vou te passar força. Não, mas calma. Então isso tudo faz parte de um comandante, do trabalho de um comandante, e aí ele tem que ter sendo experiente ou novato, porque isso vai acontecer, isso vai aparecer pra ele. Então isso tudo a gente, graças a Deus, conseguiu fazer bem e passar bem esse ano. Eu vou te dar algumas hipóteses para a queda de rendimento do Inter no retorno do brasileiro. Se não for uma destas, tu me apresenta uma outra alternativa. Sim. Corda esticada que tu conseguiu manter de um grupo que estava fechado contigo até determinado momento e não se consegue corda esticada o tempo todo. Seria uma hipótese. A outra, tu ter tido uma dificuldade de rodar grupo, como o Palmeiras tem a facilidade por conta do tamanho e vasto grupo que tem. Daqui a pouco tu estava jogando com o Dourado arrebentado, com o Moledo arrebentado, com o Damião arrebentado, e tu não tinha como alternar grupo por conta de não ter um grupo tão, tão vasto e com alternativas importantes como tem o Palmeiras. Ou daqui a pouco, por pura e simples limitação de um grupo que precisa ter mais força, mais capacidade para brigar por um título brasileiro com o Palmeiras. Eu vi que nas tuas colocações tu fez referência só ao nosso time, né? Só o Inter. E esquecemos do adversário. Isso. E do campeonato. Isso. Então eu vou colocar aqui algumas situações em relação ao adversário. Porque a gente não joga sozinho, né? Tem que combinar com o Botafogo, com o Flamengo. Se nós ganharmos, e nós vamos pro jogo contra o Paraná para ganharmos a partida, são 5 pontos de diferença em termos de campanha. Perfeito. É um declínio. 5 pontos na pontuação geral está dentro da margem de erro. Isso aí. Ah, é um declínio de pontos? 5 pontos? É. É grande declínio? Não é. Tu diz 5 pontos de diferença ao primeiro turno? Ao primeiro turno. Tá. Tu tá entendendo? Tá. Então, grande o declínio? Não é. É uma diferença? É uma diferença. O que aconteceu a diferença? Que no primeiro turno nós vencemos 4 partidas fora de casa e no segundo conseguimos vencer só uma fora de casa. Empatamos mais. E os jogos se tornaram muito mais complicados no segundo turno. E eu falei lá no início, disse que todo segundo turno, a maioria das equipes perdem pontos. É uma ou duas que conseguem dar uma alavancada. Quem conseguiu nesse segundo turno? Santos e Palmeiras. Isso aí. As outras todas ficaram para baixo. Ou no nível, no mínimo, que nem nós ali, perto da pontuação do primeiro turno. Porque é mais difícil. Nós pegamos jogamos contra o Santos. A última partida que o Santos jogou foi contra nós. Depois o Santos não conseguiu. Caiu. Nós jogamos contra o Vasco desesperado. O Vasco precisava de qualquer jeito daquela vitória. Como é que foi o jogo? Sim, daí empatamos daquela forma. Como é que foi o jogo? Era pra ter ganho o jogo. Tá. Eu tô pegando só alguns exemplos. Tá bem. Não jogamos bem contra o Sport, mas mesmo assim. Chapecoense não jogamos bem. Saímos na frente com a Chapecoense, não fomos tão bem. Mas tivemos a oportunidade de, no mínimo, empatar os 48 com pênalti, não empatamos, que é aquela circunstância que acontece no futebol. Sim. Só aí eu tô falando dos 5 pontos. Isso aí. Entendeu? Nós empatamos com o Palmeiras, que foi o campeão, dentro de casa. Mas a maioria dos adversários, Baldasso, do campeonato dos 20, nós temos ou igualdade de pontos ou maior ponto que eles. Então, houve uma queda de pontos. Porque talvez a gente não conseguiu repetir a do primeiro turno em termos de vitórias fora de casa. Aquela situação que nós empatamos com o Corinthians, empatamos com o Vasco, empatamos com o Atlético Paranaense. Esses empates ali tiram 2 pontos de você, mas nós fomos lá para buscar a vitória. Jogamos contra o Corinthians, nós poderíamos ter vencido a partida. Contra o Vasco, nós poderíamos ter vencido a partida. Deveríamos, aliás, né? Sim, vencido sim, a partida. Sim. Então, e as outras circunstâncias também acontecem. Às vezes o time encaixou de uma maneira, daqui a pouco você perde alguns jogadores, até reencontrar uma outra forma de jogar, demora um ou dois jogos. São circunstâncias que o campeonato te apresenta, um campeonato de 38 rodadas, o ano todo, é muito difícil, Baldasso. Vai ter, as equipes todas vão passar em todos os campeonatos por um processo de oscilação, nós não passamos. Por quê? Porque quando se fala em oscilação, uma equipe que vence, empata, daqui a pouco vence, e lá no segundo turno perde 4 ou 5 partidas seguidas. Nós não perdemos seguidas partidas, nós perdemos no final agora 2 seguidas, que
que foi o jogo do Botafogo, e esse jogo do Atlético Mineiro, que a gente buscou no segundo tempo a possibilidade da vitória, criamos a oportunidade para vencer o jogo, e o Atlético fez um gol aos 47, 48 do segundo tempo. Então eu vejo com bastante normalidade e naturalidade isso. Claro que nós não queríamos, né? Nós fomos até o fim e gastamos todo o suor que tínhamos para disputar o título com o Palmeiras, só que o Palmeiras também fez uma campanha, e que nós não podemos deixar de falar, acima do normal. Sim, sim, acima. Fora da curva. Se nós fizermos 71 pontos domingo, já hoje 68 é a segunda maior campanha da história. Se fizermos 71 é a maior campanha em termos de pontuação, e isso. Nós não fomos campeões. Isso. Fazendo a maior pontuação de pontos corridos da história, nós não conseguimos ser campeões, para tu ver a dificuldade que é. Outra coisa, isso... Há uma cobrança sobre a postura do Inter fora de casa, que o Internacional não tem uma postura vencedora fora de casa. A postura, ela sempre foi a mesma do teu time fora de casa, a mesma postura que meteu 3 gols no Fluminense no primeiro tempo e que no segundo turno teve dificuldades contra times que estavam na zona de baixo da tabela de classificação. A explicação, ela é parecida com essa que tu deu até agora em relação às oscilações? Eu acho que no segundo turno eles fizeram uma leitura melhor da nossa equipe. No primeiro turno, por toda aquela situação, o Inter não é favorito, o Inter não sei o quê, e talvez eles vieram no início do campeonato mais de peito aberto. Ah, nós vamos jogar contra o Inter, vamos para dentro do Inter que não dá nada. E quando começaram a tomar pancada nossa fora de casa, e nós lá na frente da tabela no campeonato, ganhando em casa, ganhando fora, ganhando em casa e sendo o segundo lugar do primeiro turno, os caras disseram, opa, não dá para enfrentar o Inter dessa forma dentro de casa, nós precisamos ser um pouquinho mais... E os caras já não vieram tanto assim... Entendeu? Já não nos deram aquela transição que nós conseguimos encaixar naquela sequência. Nós tínhamos uma organização defensiva sólida e uma transição em velocidade, um contra-ataque muito rápido e objetivo que definia. Os caras não vindo para dentro, não vindo para um confronto de igual para igual, também deram um pouco mais de posse de bola para nós, né? Aí o jogo também fez com que a gente tivesse que produzir esse jogo fora de casa também. Talvez tenha sido aí que a gente não conseguiu se reencontrar com as vitórias iguais às do primeiro turno, entendeu? Sim. Odair, a gente sabe que esse foi um ano de muita pressão em relação ao teu trabalho. Tu deixou uma condição de coadjuvante, entre aspas, embora saibamos que o teu trabalho era muito importante no Inter, mas era uma condição meio de bastidores, não tinha exposição pública. Tu passou a ter um trabalho de exposição pública de muita cobrança e certamente isso chegou até ti. Por mais que tu não leia jornal, não veja, e eu sei que tu acompanha bastante as coisas, obviamente tu sentia um momento ruim também, momento de pressão também. Ao mesmo tempo, e a gente já conhece histórias maravilhosas na tua vida de lutador dentro do futebol, de determinados momentos da carreira com dificuldades financeiras, que a gente fazia alguns movimentos, histórias engraçadas, inclusive. Mas foi um ano em que tu passou a ter uma nova condição financeira, pessoal financeira, e que a projeção a partir de agora é que tu tem uma tranquilidade em relação a isso na tua carreira, porque tu te fixou como um técnico de ponta do futebol brasileiro. Como é que é essa dicotomia? Pressão, vidraça, apanhando, mas ao mesmo tempo uma condição pessoal, financeira, profissional diferente. É que na verdade, assim, ó, a condição financeira, ela vem com o tempo, né? Mas agora vai ter uma boa valorização. Não. O segundo passo já consolida melhor essa situação. Claro. É isso que eu quero dizer. Claro. É que na verdade, se tu não tem contrato, daí tu diz, pô, mas tu tem um ano, mas tu é demitido no primeiro mês, tu não ganhou os outros 11. Claro. Tu tá entendendo? Claro. É isso que eu quero te dizer. Claro. Agora, no segundo passo, nesse segundo momento, aí sim, aí a situação financeira vem para uma parte de segurança maior, né? Isso não tenha dúvida, muda essa situação. Mas para quem era pelado, né, meu filho, botar só um dinheiro na conta precisa muito para abastecer, entendeu? Para quem tava vazio, o tanque precisa muito para encher, entendeu, Rodas? Que nem o teu tanque já tá cheio. Não é verdade. Mas certamente isso também passa uma confiança, porque a pressão é muito grande, Rodas. A pressão é muito grande, a cobrança é muito grande. Ser treinador do Internacional é uma responsabilidade gigantesca. Você responde a uma paixão de milhões de pessoas. Então você tem que ter uma consciência, um equilíbrio. E certamente isso tudo, família, parte financeira, são equilíbrios que vão te dando no teu processo pessoal para que tu também fique mais tranquilo em relação à parte profissional e possa ser mais tranquilo no dia a dia e tomar suas decisões. Mas, quando você está buscando a oportunidade, trabalhando pela oportunidade,
Porque eu, Baldassio, eu coloquei uma coisa na cabeça. Eu, poucas vezes, é difícil a gente receber oportunidade. É difícil. É poucas vezes na história, acho que foi só duas vezes na história do clube, com o Tarcísio Gonçalves, uma, e essa comigo. Então, pô, tu imagina a minha cabeça. Tu acha que eu queria dar certo? Imagina. Tu imagina se eu queria dar certo, se eu queria trabalhar. Cara, eu passei, eu vou te dizer com sinceridade, eu teve muitas semanas eu ter dormido 2 horas por noite. Imagina. O que eu conheço de remédio pra dor de cabeça, insônia, meu amigo, eu te dou receita, o que tu precisar, porque muitas vezes eu virei, porque tu vem pro treino, tu dá treino, aí tu conversa com as pessoas, tu faz a reunião, aí depois tu vai pra casa, tu tem que ver o treino, aí tu tem que ver o adversário que tu vai jogar, aí tu tem que planejar o treino no outro dia. E a tua cabeça, tu tá falando com a tua mulher, tu tá vendo fora, o D'Alessandro. Tá fora. Entendeu? Tá fora. E outra, namorar também, meu amigo, foi de porra. Tivemos um ano difícil. Tivemos um ano complicado. Vamos recuperar nas férias. Vamos recuperar. Vou ter que recuperar nas férias aí o romance, porque tá na face. Ela vai entender. Deixa eu te dizer uma coisa. Sabe que eu sempre trabalhei a ideia com as pessoas da seguinte forma. Algumas pessoas pegam a crítica específica e transformam num monstrengo e pedem a cabeça de alguém por conta de alguma crítica específica. Eu sempre digo o seguinte, olha, o trabalho do Odair é magnífico no Internacional, não significa que ele não erre e que eu não tenha contestações em relação ao trabalho. Eu, por exemplo, vou ter a oportunidade agora de te perguntar, eu quis te matar umas 400 vezes porque tu não muda o time no intervalo. Por que que tu não muda o time no intervalo nunca? Mas onde é que está escrito que tem que mudar? Tá, mas por que que não pode mudar no intervalo? Não pode, eu não mudei final de semana. Ah, é verdade, esse final de semana tu mudou, mas aí, é difícil. Mas é que daí eles esquecem, quando eu mudo eles esquecem. É. Não, eu já mudei no intervalo. Tá bom. Já mudei no intervalo. Mas mudei, tu tem uma resistência? Mudei menos, não tenho resistência com nada, Baldassio. Quem tem resistência é ditador. É que chuveiro. Quem tem resistência é chuveiro, o ditador que não quer mudar de opinião. Tá, eu sou um cara que mudo de opinião, eu procuro melhorar sempre. Eu ouço as críticas, não tenho problema nenhum com crítica, convivi isso com toda a minha vida. É, só que as críticas nunca botaram um gole de água dentro da minha geladeira. Perfeito. Entendeu? Perfeito. Eu tenho que ter as minhas convicções. Porque depois, lá a observação ou avaliação vai ser se perdeu ou se ganhou. Entendeu? Então a gente tem que ter calma. Quando você é treinador, você não é... Você é treinador de 34 jogadores. Você tem uma gestão de grupo. Você está ali como um comandante querendo mostrar para os caras que você está apostando no cara, que você está dando moral para o cara. Porque se fosse assim, eu me lembro muito bem, agora vamos puxar para esse lado, eu me lembro muito bem que se eu fosse, talvez eu não tivesse tido um pouco de paciência, um pouco de convicção, quantos jogadores nós teríamos tirado do time Dourado, e acabado com eles? Dourado estava fora. O Nico estava fora. O Nico e o Dourado estavam fora. O Cuesta estava fora. Edenilson em algum momento estava fora. O D'Alessandro não podia jogar. Estava fora. Porra. Então, o cara que é comandante, ele tem que ouvir as críticas, ele tem que respeitar, ele tem que fazer, tem que ter o contraponto, e eu tenho as pessoas que fazem o contraponto comigo, e eu não tenho nenhum problema com o contraponto, mas eu tenho que ter uma linha, uma convicção. E eu adotei essa linha, talvez que no ano que vem eu não adote. Esse ano eu adotei essa linha de gestão, de uma gestão mais segura, mais, né? Daqui a pouco, ano que vem... eu já lá no início do ano, olha, a situação é a seguinte, nós temos mais jogos, vai mudar um pouco mais, nós vamos fazer mais mudanças, tanto para iniciar quanto durante o processo do jogo. Tudo é uma gestão, Baldassio. Não é só simplesmente assim, tira aquele e coloca aquele. Não funciona. Pode ter certeza que aquele cara que vem aqui dentro, tira aquele e bota aquele, não vai ter o resultado que quer e ainda não vai conseguir ter a gestão. Em alguns momentos eu prefiro dar uma continuidade, agora falando mais especificamente da parte tática, para que o jogador ou o time se reencontre. Porque assim, ó, não pense o torcedor que eu volto pro segundo da mesma maneira que eu vou sair. Porque há mudanças variáveis, táticas que são feitas. E tu conversa no intervalo. Às vezes de movimento, de posicionamento, até uma troca de um jogador de um lado para o outro, porque nós já treinamos isso e eu treino isso. Se vocês acompanharem meus treinos e vão ter a oportunidade de acompanhar no próximo ano, se Deus quiser, a possibilidade de uma pré-temporada. Eu treino as variações. Eu treino as variações sem mudar jogadores. Eu treino as variações mudando jogadores. E às vezes, quando eu não troco no intervalo, é para passar uma segurança para aqueles caras que estão em campo. E também porque eu já fiz algum ajuste de movimento, de tentativa de troca de posição,
que eu penso que pode dar o resultado. Não dando logo em seguida o resultado, aí sim, aí nós vamos para as trocas e a busca de uma, tem alguns de casos, uma situação. Tem alguns casos emblemáticos neste ano, e na maioria deles tu tinha razão, tá? Tu citou alguns jogadores. Eu vou pegar dois em específico. Tu parou para a Copa do Mundo, as pessoas queriam a cabeça do Potker. Sim. Tu voltou com ele e ele te decidiu dois ou três jogos que foram determinantes. Esse é o momento agora que as pessoas querem a cabeça do Patrick. E tu manteve o Patrick no time até o final. Patrick, que possivelmente tenha sido o teu principal jogador do primeiro semestre. É dentro da mesma ideia. Eu acredito nesse cara e eu vou apostar na recuperação dele. Eu vou te fazer eu vou te devolver com uma pergunta, tá? Qual é a reação, por exemplo, de um grupo que você faz parte do grupo e que o Rodrigo Dourado está sendo criticado de não uma criticado pouco. Era para se tirar o cara que era o cara que veio, que ficou da Série B, o cara que é do clube, o cara que está há 11 anos no clube. Tira, não tá jogando bem, não tá bem, tira. Qual é o reflexo para com os outros jogadores se o treinador chama o cara e diz, cara, eu vou tentar mudar um sistema, vamos ajustar, tu vai melhorar, nós vamos melhorar, sim, nós vamos melhorar o todo para refletir na individualidade. Se tu ficar tirando o cara na primeira dificuldade... Se eu tirar ele na primeira que alguém der um grito, sabe o que os caras falam? Isso aí dá um grito ali, mexe aqui. Perfeito. Não há um respaldo para com o todo, entendeu? Agora, eu te pergunto, te devolvo para responder dentro do mesmo contexto. Qual foi a vez que eu tive que tomar uma decisão que eu não tomei? Verdade. Tu tirou o Zeca do time. E foi o Zeca, eu fui atrás do Zeca. Tu manteve o Iago, deixou o Wendel no banco para botar o Guri e o Iago de titular. Olímpico comigo. Perfeito. E eu tive que em algum momento chegar pro Zeca e dizer, Zeca, vou manter o Fabiano, porque o Fabiano vai estar acontecendo isso. E o Zeca daqui a pouco vai voltar pro time. Mas não, eu e o Zeca daqui a pouco vai voltar, receber a oportunidade dele, mas fiz isso com um tempo, com um processo. Não fiz isso assim, ó. No primeiro grito tiro um, no segundo grito tiro o outro. Pô, que treinador é esse que o jogador tá lá, cara? Que treinador é esse? Treinador é esse que joga para os outros e não tem convicção e não tem força para segurar na paleta um pouquinho também? Então eu, como comandante, às vezes tenho que segurar um pouquinho na paleta, até umas pancadas, para proteger um pouco o cara, para ver se ele me dá a resposta. Claro, Baldassio, eu não sou burro e não sou teimoso. Se chega um momento que eu sinto que está prejudicando todo, que a situação toda, eu tomo a decisão e vou fazer isso como eu fiz esse ano aqui no Internacional. Base. Tem uma cobrança forte também que o Odair não utiliza base, que o Inter, como todo mundo, não estava utilizando base. Eu até entendo que o Internacional passou pelos piores momentos da sua história e não foi só no time dentro do campo, foi o clube como um todo e se envolvia a base também. A gente está tentando fazer com que frutifique de novo a base do Internacional. Mas, de qualquer maneira, tem alguns jogadores que chamam a atenção, tipo um Sarrafiori, o Zé Aldo, Nonato, o Neto. Qual é a tua ideia? Tu não botou eles numa reta final de campeonato? Tu não teve uma utilização tão vasta nesse ano desses jogadores? Tu tem uma ideia especial para o gauchão do ano que vem? O que tu pensa? Qual é o teu critério? Não, deixa eu explicar bem para o torcedor. Assim, ó, eu acho que no primeiro momento não era momento para os jogadores da base. Primeiro momento ali, inicial. Era momento de estruturar o time, para que daí os jogadores da base, participando dentro do processo, tivessem as suas oportunidades. E foi o que aconteceu. O Iago estava no processo, teve a sua oportunidade, ficou. Outros jogadores da base, o Brenner teve oportunidade. O Charles teve oportunidade. Pouca oportunidade. O Charles teve oportunidade. O Juan teve oportunidade. Nós passamos por um processo de base profissional que ainda a gente está na busca daqueles jogadores que consigam se afirmar no processo profissional. No início do ano a gente já trouxe alguns jogadores, durante o ano a gente trouxe muitos jogadores para participar de treinamentos, e já vou te dar em primeira mão, por exemplo, que 4 a 5 jogadores, mais os 3 que já estão lá, se a continuidade acontecer, provavelmente se apresentarão dia 3 de janeiro e farão a pré-temporada junto com o grupo profissional. Pode me dizer qual? A gente, tem nomes ainda, eu não quero talvez te passar com toda, mas são Bruno Fux, de repente, o Roberto, o Pedro, o Richard. Que já está lá com a gente, o Ramon, a gente já subiu o Nonato, a gente já subiu o Sarrafiori, então já são 7. O Zialdo está pronto ou não? Está no Sub-23. No primeiro momento, assim, a gente vai dar oportunidade para isso. Porque também eles se sobrepõem na mesma função. Zé Aldo, Nonato, Sarrafiori são tudo da mesma função. Então a gente precisa ter um grupo. Nesse primeiro momento eles devem subir
para fazer a pré-temporada e vão receber a oportunidade. Tu observa a chance que o cara faz no treino. E aí eu quero terminar com isso, tá? Eles vão receber a oportunidade. Talvez esse ano receberam um pouco. Ano que vem, na pré-temporada, já vão estar, só aí eu já te falei, em 7. Fora os que já estão no grupo. Talvez quase metade do grupo, de 12 a 13 jogadores, serão da base. Porque se nós botar esses 7, botar os que já estão, já dá mais de 12, 13 jogadores. Só que aí, Baldasso, aí eu não olho, a partir do dia 13 de janeiro, eu sendo treinador do Internacional, eu quero deixar bem claro para o torcedor. Se o Pedro estiver em melhores condições e provando isso dentro do campo, ele vai jogar. Só que ele precisa, não é porque ele é menino e nem porque o Damião é experiente. Quem jogar melhor bola, quem mostrar melhor performance, quem melhor, mostrar o melhor rendimento, vai jogar e vai receber sua oportunidade, como aconteceu com o Iago esse ano. E tu também não gosta de deixar guri comendo e dormindo no profissional. Se não. Ele não mostrar trabalho, ou ele volta para a base ou empresta para alguém. E se ele for lá, tiver a oportunidade, não conseguir naquele primeiro momento mostrar um rendimento, que pode acontecer, que é normal num processo de transição, ele pode até continuar treinar com o grupo principal, mas vai jogar no sub-20, vai jogar no sub-23, porque o jogador tem que jogar. Não pode ficar só treinando ali e não estar participando no processo como um todo, porque ele não desenvolve, ele não evolui, ele não erra, ele não acerta e ele precisa jogar. O jogador se desenvolve com jogo, com partidas, e principalmente nessa idade, para ter a possibilidade do erro, do acerto. Então, será dada a oportunidade a meninos para fazer, já desde o dia 3, para fazer a pré-temporada. E aí, Baldasso, é o campo, é o time, é o dia a dia, é as oportunidades. Eu não tenho nada contra. O Iago, esse ano não estava nem na cabeça de ninguém. O Enderson machucou, o Iago recebeu a oportunidade. Primeiro jogo. Confirmou, ficou. E o Enderson é um cara experiente, de qualidade, um excepcional caráter, mas o Iago se manteve e ficou como titular da equipe. Então, se outro menino, que é nós subirmos ano que vem, mantiver essa performance, ele vai ser titular da equipe também. Agora, tem que provar isso também dentro do campo, porque senão fica só na teoria, não, porque a base... Não, joga, tem que jogar quem está dando resposta, quem está dando melhor performance. Agora, nós vamos precisar oportunizar mais. Isso eu concordo, entendeu? Esse ano era um ano de instabilidade. Esse ano era um ano de mais instabilidade. Ano que vem, o alicerce da casa, na minha opinião, se consolidou. E agora nós vamos para outra parte do caminho, do segmento. Então, terão mais oportunidades, e aí cada um, Baldasso, vai responder da melhor forma possível. E respondendo, se é menino, se é experiente, é o que der a melhor resposta para a equipe, que se configurar melhor dentro do processo de uma ideia de jogo, é o que vai jogar. Para finalizar, o que nós precisamos para ser competitivos na Libertadores da América? Para ser mais específico, quantos nós precisamos contratar? Eu sei que tu fez uma listinha, tu apresentou para a direção. Eu espero que tenha o Everton Ribeiro, quem mais? O Pedro, o centroavante do Fluminense, as coisas baratas de trazer para a direção. Eu vou dizer o seguinte, quando tu apresentar uma listinha para o Papai Noel, tu não começa... Vai lá na prateleira vamos pegar o arroz para não pegar outras coisas. Isso. Vai lá na prateleira do arroz, tem 10 marcas de arroz. Tu não vai. Eu comecei na minha lista com o Neymar. E, claro, entendeu? Claro. Porque tá certo. Tu tem que sonhar sempre com o maior, óbvio, com o melhor, com a possibilidade de agregar mais qualidade para o grupo, porque o Internacional é desse tamanho. Claro. Tá? Claro. Agora, há uma conjuntura. A tenteada é livre, né? A tenteada é livre. Eu vou ligar pro Neymar no final do ano. Vou pra Bahia, e já mandei o parceiro. Quem sabe tu passa uns 6 meses aí no Brasil, uns frios. Só até o final da Libertadores. Mas a gente vai tentar, claro que junto com a direção e com o Rodrigo, a gente vai sentar, definindo a situação de continuidade, né? A gente vai sentar para agregar qualidade ao grupo. Porque, precisa. Porque precisamos agregar qualidade ao grupo. Agora, não tem dinheiro, né, Baldasso? Tem. Também tem que ter essa consciência. Tem que ter essa consciência. Então nós de novo vamos tentar de novo com aquela situação de criatividade, de estar já vasculhando o mercado há muito tempo, de observar jogadores de campeonato, daqui a pouco fazer uma situação que nem aconteceu de Sasha e Zeca, entendeu? São situações criativas que o mercado oferece, e nós vamos ter que ser criativo de novo. Para quê? Para que a gente possa agregar mais qualidade ainda a esse grupo que é qualificado para quê? Para a gente poder disputar em alto nível todas as competições que a gente vai disputar. Porque vai precisar de um grupo grande para poder jogar
em todas as competições. Sim, coisa que tu não conseguiu esse ano, mesmo tendo só o brasileiro, quando começou a ter dois jogos por semana, tu tava um jogador arrebentado jogando. E porque tem muita suspensão, tem cartão, então, e ano que vem muitas competições, então a gente vai trabalhar mais esse desenvolvimento de grupo, mais ainda do que esse ano. A resposta desse grupo esse ano foi excelente, mas a gente vai em busca de agregar mais qualidade, mais valor para justamente isso, para a gente poder até buscar outros times, diferentes times em campeonatos, em rodadas diferentes e estar sempre disputando em alto nível a partida. O que mais importa é isso, Baldasso. É você não ficar só também pensando nos 6 meses depois, mas disputar já desde a primeira partida do gauchão em alto nível, com força, com competitividade e com qualidade. Porque é isso que gera, e os treinamentos serão assim, foram assim esse ano, porque é nisso que eu acredito, você potencializa o treinamento, você bota o nível da disputa lá em cima. E é isso que a gente precisa, agregar mais qualidade ainda a esse grupo que já é qualificado para aumentar nossas possibilidades. Papito, sorte em 2019, vamos brigar por essa Libertadores da América. Parabéns pelo teu ano, principalmente por tua causa. O ano do Internacional foi de recuperação de autoestima, principalmente por tua causa. Eu sou extremamente agradecido, já disse isso em todas as minhas redes sociais, estou te dizendo isso pessoalmente. Agradecimento pelo que tu fizesse o Internacional nesse ano. Só que no ano que vem nós vamos cobrar título expressivo, né? Tu não acha que essa barbada acabou agora, né? Ano que vem nós temos que ganhar uma Copa do Brasil, uma Libertadores. Mas sabe por que não vai ser... Não, tu pode pra nós, chegar ao teu 750 mil por mês, que nós queremos chegar no final do ano que vem, tu vai ter que ganhar um título importante ano que vem. Então vamos apurar isso, porque tá longe. Tá longe dessa La Plata. Tá. Mas deixa eu te falar. Não vai ser difícil, então, sabe por quê? Por quê? Porque esse ano a gente já foi assim, já incorporou esse espírito. Então a gente vai continuar assim. A gente não pensa porque é só porque nós não externamos publicamente, nós não lá dentro não nos cobramos para sermos campeões. Eita. Entendeu? E é isso que nós vamos fazer lá dentro, desde o primeiro campeonato. Independe com o time que estiver jogando, vai ter que dar a melhor resposta, buscar a melhor performance, porque é isso. O Inter é feito de títulos, é a sua história, o torcedor está acostumado com isso, cobra isso, quer isso, e a gente fez isso esse ano e vamos repetir o ano que vem. Eu quero só te agradecer pelo apoio, respeitando eu aceito os elogios porque eu respeito as tuas críticas. Então, quero agradecer ao torcedor do Inter, muito, de coração, que ele realmente teve do nosso lado, nos apoiou, fez jogos juntos com a gente aqui. Boa. No Beira-Rio, fantástico. Boa. Nós precisamos, ano que vem, continuarmos assim. Nós queremos dar uma resposta dentro do campo para que vocês possam sentir esse orgulho e vir de novo e a gente fazer essa parceria forte de novo no Beira-Rio. Eu tenho, Baldasso, recebido nas ruas realmente esse respaldo e esse carinho do torcedor e pode ter certeza que a continuidade acontecendo, eu vou dar minha vida de novo para que amanhã, ano que vem, seja melhor do que esse ano. Férias aonde? Cancún? Não. Caribe? Não, primeiro eu vou estudar. Tá. Né? Porque vou lá fazer o curso da CBF e depois eu devo ir para Miami. Tá bom. Valeu. Aí vou gastar um pouquinho do dinheiro. Gasta um pouquinho. Eu não tenho teus patrocinadores. Não, mas eu vou fazer tu tá uma marquinha e vou... Tu tá melhor. Pessoal, a gente abriu espaço para que os meus seguidores fizessem perguntas para o Odair Hellman e aqui estão elas, os escolhidos. Nós temos 5 perguntas. O Fabrício Moraes está perguntando o seguinte: uma noite antes de assumir o grupo do Inter, sabendo que era um grupo experiente, mas cheio de problemas, o que que tu pensou quando deitou a cabeça no travesseiro? Se sentiu preparado ou deu aquela insegurança? O bom é que eu nem deitei a cabeça no travesseiro. Não dormiu? Não dormi, então esse problema eu já não tive. Eu só pensei em coisa boa. Convivia com o grupo, sabia do caráter e da qualidade daqueles jogadores. Então, o que eu fui é me focar na parte positiva. E como eu não me deitei, não tive esse problema. Abraão Braga, na sua opinião, o que faltou para o Inter ser tetracampeão neste ano? Eu quase confundi com Abel Braga. Abel Braga. Cadê o disputo? Já pressão, pressão, pressão. Pressão do Baldar. Abraão, como é que é? O que faltou para ser tetracampeão esse ano? Sempre falta alguma coisa quando você não consegue o título, mas confirmando os 71 pontos, a possibilidade da vitória do Paraná é a maior campanha da história do pontos corridos. Pô, você consegue fazer a maior campanha da história da sua equipe dentro desse campeonato e ainda assim não consegue o título, significa o quão difícil é ser campeão. Então, para o próximo ano a gente precisa mais, precisa melhorar, precisa fazer um segundo turno com as mesmas vitórias que fizemos no primeiro turno. Então são pequenos detalhes que esse ano já nos deu, já apresentou
A gente precisa confirmar tudo aquilo que fizemos nesse ano e ajeitar alguns detalhes para o próximo em relação a a diferença de pontuação para o primeiro. O Paulo Daniel está perguntando por que que tu demora tanto para fazer a substituição, sendo que sempre que tu faz a substituição, o time melhora. Por que não melhorar o time antes? Pô, então eu acerto, hein? Como é que é o nome dele? Paulo Daniel. Ô Paulo, então eu tô certo, tô fazendo um tempo certo, se melhora, agradeço o elogio. Não, são circunstâncias do jogo, do dia. Às vezes eu tenho informações que vocês acabam não tendo, que um jogador está sentindo e eu estou pensando em fazer uma substituição mais ofensiva, mas tem um problema com o defensor, se eu fizer aquela eu não vou poder segurar outra. Então são vários fatores, em alguns momentos eu espero para tentar dar uma confiança para a equipe, para o jogador que está jogando. Então são diferentes as circunstâncias, mas pode ter certeza que eu estou sempre atento e a gente trabalha as variações táticas, as variações de mudanças de característica de jogadores, e a gente tem feito, eu acho que no processo todo a gente tem acertado muito mais. Então isso me respalda para continuar fazendo. A Giovana Suzin está perguntando o seguinte: a gente sabe que o D'Alessandro é muito importante dentro do campo, mas como é que é a postura dele no vestiário? Ele é tão importante fora quanto dentro do campo? Tão importante fora quanto dentro. E mostrou, porque uma coisa é as pessoas falarem. Esse ano ele mostrou com as atitudes dele, no momento que a equipe encontrou uma maneira de jogar, respeitou a decisão, respeitou a equipe, respeitou os companheiros, buscou a sua possibilidade novamente de jogar dentro do campo, como ele mesmo disse que sempre fez, nunca deu carteiraço, porque sempre jogou bola, entendeu? Foi lá no campo, começou a jogar novamente, jogar bem, continuou jogando, fez isso no momento de dar a braçadeira para o Rodrigo. Isso é um gesto de um cara diferente. Então só aí nessas atitudes mostra a grandeza dele fora do campo. E nos ajudou demais no processo desse ano e certamente vai continuar nos ajudando. Pedro Inan, qual é o teu maior sonho ou meta dentro do futebol? Ah, eu tenho muitos sonhos. Eu acho que você tem que sempre sonhar com algo grande, mas você tem que acordar de manhã e trabalhar, né? Porque não adianta ficar só sonhando. Eu sou positivo, sonho, mas e aí? E o suor? Cadê a transpiração? Cadê o dia a dia? Eu volto para minha realidade. Eu preciso ser melhor ano que vem do que eu fui esse ano, tá? O meu sonho vai continuar lá. Minhas metas maiores de alcance, de carreira, de busca, vão continuar. Vão me alimentar, mas eu não posso só ficar me alimentando do sonho e não trabalhar ano que vem melhor do que fiz esse ano. Então, eu trabalho muito com o dia a dia, com o momento, com a oportunidade, e é isso que eu quero ser, melhor ano que vem do que eu fui esse ano. Tá bom, galera? Odair Helman, esse é o cara. Valeu! Nossa.